sou o Chief Marcos Bonfim e hoje nós vamos falar sobre arma apontada para a cabeça. Pois é, rapaz, eu tive essa experiência antes de vir para os Estados Unidos, tem mais do que 40 anos, e realmente é uma coisa lamentável. Mas eu quero mostrar a vocês a diferença de uma pessoa que, vamos dizer assim, que não é conhecida, sabe? E uma pessoa que é conhecida como a polícia atua. Aliás, deixa eu dizer, para antecipar a vocês, toda vez que eu me envolvi com a polícia no Brasil, o assunto era corrupção. Que é lamentável. 100%. 100%. Mas vamos lá, se inscreve aí no canal, vou fazer um comentário e passar isso aí, o que passou hoje aí no noticiário de manhã sobre um delegado, preste bem atenção nos acontecimentos. Vamos lá, gente. São Paulo, ex-delegado-geral da Polícia Civil, Rui Ferraz Fontes, foi assaltado e teve arma apontada para a cabeça em Praia Grande, no litoral de São Paulo. Segundo a polícia, os suspeitos já foram presos. Rápido, né? Olha só a ocorrência. Foi no estacionamento na casa da vítima. Esse vídeo registrou toda a ação dos criminosos e você acompanha com a gente. É possível ver o ex-delegado ao lado da esposa quando um dos homens aponta a arma. E a gente vai ver, ele ergue as mãos em sinal de rendição. Os assaltantes então pegam os pertences das vítimas, inclusive a moto do ex-delegado, e fogem do local. Logo em seguida, o casal comunicou o roubo à polícia e a empresa de rastreamento identificou o local onde estava a moto. Dois cartões bancários chegaram a ser usados, um deles numa loja de roupas. Segundo a Secretaria de Segurança Pública de São Paulo, os homens foram localizados e presos em flagrante. Durante a abordagem, os agentes confirmaram que o capacete que um deles carregava era do ex-delegado. Um deles confessou o crime e a vítima realizou o reconhecimento dos suspeitos. Em nota, a Prefeitura de Praia Grande informou que todos os pertences e a moto do casal foram recuperados e devolvidos. Pois é. O delegado aposentado não quis comentar o caso. Mas eu teria uma pergunta séria para esse delegado. Delegado, quando o senhor foi na delegacia, fez a sua ocorrência, o senhor teve que dar algum dinheiro lá para eles recuperarem as suas coisas tão rápido? Não, né? Ou talvez deu, não sei. Estou lhe perguntando, se o senhor puder vir a público responder, porque no meu caso, eu fiquei duas, não foi questão de minutinho, não, eu fiquei 2 horas com o revólver apontado para minha cabeça, com 2 marginais dentro da minha casa, esposa e 2 crianças, e mais um casal de amigos com mais 3 crianças, por 2 horas. 2 horas. E isso me levou 1 ano e meio fazer um tratamento com psiquiatra e 1 ano com psicólogo. O trauma é grande, é muito grande. E hoje nós vimos o Marcelinho Carioca chorando agora há poucos momentos, né? Ele dando entrevista aí na televisão, apontaram para ver, começou a chorar. Realmente é traumático, tá? Mas no meu caso, delegado, eu queria saber do senhor. O senhor deu uma grana lá para o pessoal recuperar? Porque quando eu fui fazer a ocorrência, me pediram dinheiro. Além de eu já estar traumatizado, uma coisa seríssima, esses vagabundos fantasiados de polícias, marginais, na polícia, na delegacia de Interlagos, me pediram dinheiro. É lamentável. Agora, no seu caso, eu não sei. Talvez o senhor tenha conhecimento, né? Você é delegado, é da casa. As coisas funcionam diferente. Infelizmente, é isso aí, gente. Esse é o nosso país. Você vê que com pessoas famosas, pessoas que têm poder, que têm dinheiro, a coisa acontece rápido. Eu só queria saber se o delegado deu uma graninha para os caras. Porque eu não dei. Já se passaram 40 anos e até hoje nada foi recuperado. Aliás, o escrivão e o, sei lá, quem, investigador, os agentes, disseram, quando tem a característica, eu sei de onde, ele é daqui da favela, aqui perto de nós, perto de onde eu morava, que era onde eu tinha a faculdade de medicina, lá em Interlagos, e falei, opa, vamos lá pegar, sou didinha, sou molequeiro, mãozinha aqui, não tem nada, e até hoje 40. Mas no caso do delegado é muito rápido, não é verdade? É lamentável. Essa é a nossa sistema policial no Brasil, que é horrorosa. É totalmente injusta, corrupta. Eu posso falar que é corrupta. 100% de todos os meus casos, envolvimento com a polícia no Brasil, me pediram dinheiro. E eu não dei dinheiro para filiado nenhum. Ladrão. Safados, canalhas. É isso aí, gente. Se você quer mudança,
A mudança começa em cada um de nós. Tchau, tchau. Bom, Tiff Marcos Bonfim, hoje nós vamos falar sobre segurança pública, né, rapaz? Um negócio assim muito interessante, mas o que é mais interessante quando eu falo sobre segurança pública é quando a minha audiência quer muito, eu não sei porquê, mas é uma coisa tão importante, né? Mas vamos lá, gente, se inscreve aí no canal, esse canal é maravilhoso, eu não vou dizer perfeito, porque eu conheço esse rapaz, esse tipo, mas eu conheço ele muito bem. Mas desde a primeira vez que eu vi o vídeo dele, sempre sigo, não perco um vídeo dele, muito bom, muito bom. Mas nós vamos falar hoje sobre São Paulo. Rapaz, esse final de semana em São Paulo realmente deu ibope, né? E para concluir aí o sequestro do Marcelinho Carioca. E vamos que vamos. Vamos lá, gente. O que eu quero mostrar para vocês, colocar muita ênfase, né? Que vocês viram aí que a bancada da bala conseguiu tirar os impostos, né? Com essa mudança, essa aprovação sobre taxas, impostos, enfim, essas coisas todas, eles conseguiram retirar e estão totalmente orgulhosos porque não vai aumentar, o governo não vai aumentar os impostos sobre armas. Mas eu tenho um bizu para o governo que, olha, vocês vão gostar. Mas o que vocês estão vendo e o que você vai ver é um vídeo aqui nos Estados Unidos que acontece constantemente. E cada estado tem a sua constituição, tem os seus deputados estaduais, os senadores. E sempre eu tenho dito a vocês que os Estados Unidos são 50 países dentro de um paísão. Existe a Constituição Federal que todos nós temos que nos submeter. Mas, gente, tá aí. Eu vou mostrar uma coisa para você que é muito comum. Isso aconteceu na Flórida, mas isso acontece em vários lugares. Vamos lá. Você vai ver que esse senhor, além de ele tá carregando um fuzil, tá com pistola, é um palhaço, né? Andando pela rua, e aí os cidadãos vê um cara armado com fuzil, com pistola, e é isso que os bolsonaros querem implantar no Brasil, tá? Liberdade, liberdade. Pois é. E aí, você vê, no Brasil, um cara desse andando com fuzil e com uma pistola pela rua, vagabundo vai tomar dele, se não acabar com a raça dele. Então são os palhaços. Mas vamos lá, gente. Já começa ofendendo os policiais, tá? E dizendo que estão violando a quarta emenda dos Estados Unidos, da Constituição dos Estados Unidos. Deixa eu ver se aqui dá para aumentar mais um pouquinho. Dá. Então vamos lá, vamos continuar com o vídeo. Name and badge number. Seu nome e seu nome. Bom, enfim, isso é uma coisa comum e isso varia de estado para estado. Então, por exemplo, em Carolina do Norte, se você tiver com a sua arma disposta, você não precisa da autorização para andar armado, tá? Mas a arma tem que estar legalizada, tem que saber quem comprou a arma, né? Uma arma que você vai... E toda vez que há uma abordagem da polícia, o policial tem o direito e o dever de saber o seu nome e o seu endereço. E aí, isso é coisa. E toda hora eles estão negando, estão violando minha quarta emenda, a quarta emenda dos Estados Unidos, tarará, tarará. Imagina você, qualquer cidadão com fuzil, vou falar no Rio de Janeiro, com fuzil, com pistola, passando em frente à escola, passando em frente ao hospital e por aí vai. Então vocês vão ver, isso é o crescimento, esse é o propósito dos bolsonaristas, fazer do país uma anarquia e ficar totalmente sem controle. Agora, eles conseguiram bloquear o aumento de imposto em relação a armas. Mas presidente Lula, ministro Haddad, é muito simples. Vocês podem passar a lei primeiro para reduzir o número de munições no magazine. Aí seria carregador, né? Aqui nós carregamos 15 e para, dependendo da arma, minha 17. E aí você pode reduzir para 10 munições, como foi feito ano passado com o presidente Clinton. E uma outra coisa, um caviar, aumenta, taxa 300, 400, 500% a munição, né?
Então, já que eles proibiram proibiram, conseguiram retirar dessa reforma tributária, aumento do imposto para armas, aumenta a munição, faça ela ficar inviável. E um detalhe, com essa anarquia toda, policial federal é morto por PM em quiosque na Barra da Tijuca por discussão durante abordagem. Também esse final de semana nós vimos aí um policial penal matar um colega por discussão. Agora, o ponto é o seguinte: se esses caras se estão considerados treinados para portar uma arma, estão considerados qualificados para portar uma arma, carregar uma arma, e tem esse desequilíbrio emocional, imagina a população. Discussão de carro, discussão com mulher, nós já estamos vendo aí o como é que fala? Feminicídio aumentando absurdamente, imagina com a liberação de armas. Agora, um detalhe é o seguinte: você está vendo esse sinal aqui? No Conceal Weapons. Os shoppings estão todos colocando, hospitais, supermercados, por aí vai. Se você entrar com a sua arma, mesmo que você tenha um porte de arma, a sua arma vai ser caçada, o seu porte de arma vai ser caçado. É simples assim. Ah, mas a quarta emenda. Não, não, não. A quarta emenda não dá o direito de você de desrespeitar o direito do proprietário. Aqui em Carolina do Norte, funeral, polícia departamento, prédios do governo, falei hospital, né? E tantas outras, você não pode entrar armado. E se houvesse sinal, como tem vários shoppings, né, aqui nos Estados Unidos, esse sinal, você não pode entrar armado. Então, essa argumentação babaca, está violando os meus direitos. Não, não está, não. Se você olhar para um lado, a vida das pessoas é muito mais importante. E o que eu quero ressaltar, esse é o alvo dos bolsonaristas de implantar anarquia no país, as pessoas carregar arma para matar principalmente o negro, o pardo e o pobre, né? Vocês viram aí o que aconteceu aí agora com que infelizmente essa policial acabou falecendo, enterro foi onde, é lamentável, é muito triste. Mas se você for analisar todo o contexto, há muito erro de todas as partes. Depois eu vou fazer um vídeo específico sobre esse assunto. E aí você vê, bandido bom é bandido morto, né? Esse é o tema que os bolsonaristas usam. Isso está se alastrando, está entrando na cabeça das pessoas que matar bandido é um benefício, tá? E por aí vai. Gente, a situação do país é muito triste, é muito lamentável, e temos que tomar muito cuidado com esse posicionamento extremamente radical, irracional e com esse problema de armas. Você sabe o que é engraçado? Você já viu o Eduardo Bolsonaro? Ele quer dar armado para se defender. Você já viu o ponto de segurança que ele anda com ele? Por que que ele não anda armado sozinho? Pois é, né? É isso aí, gente. Vamos lá. Se inscreve aí no YouTube, se inscreve também aí no Facebook, dá aquele apoio, faça o seu comentário, compartilhe, tá? Tanto o Facebook como o YouTube não estão compartilhando os meus vídeos como deveriam estar, porque eu não pago nada a eles, também não recebo nada deles, e é por aí. Que Deus possa abençoar vocês. Se você quer mudança, a mudança começa em cada um de nós. E diga não às armas. Tchau, gente. Sou o Tipe Marcos Bonfim e hoje nós vamos falar sobre o secretário de segurança de São Paulo, um capitão, e eu vou mostrar para vocês, vou focar em três tópicos, mostrar para vocês a falácia, a mentira, a maneira que fala. Se você não prestar atenção bem e analisar bem, você até acredita, viu? E para relembrar, ele é o tipo de pessoas que declarou que o policial bom é aquele que tem três mortes nas costas, né? E que ele é contra a Câmara no uso do uniforme do policial. Deixa eu ressaltar isso para você. O policial bom, ele vai adorar a Câmara, carregando a Câmara. Por quê? Aquilo é uma ferramenta, além de treinamento, para eles
se aperfeiçoa cada vez mais, está a verdade. Agora, para os policiais ruins, para as pessoas que querem matar, dar porrada, querem violar os direitos individuais, querem violar as leis do Estado, a Constituição, a Câmara é uma desgraça. Sabe, a Câmara... Então, por isso, deve ser a razão que o capitão não gosta da Câmara, né? Capitão e o governador, né? Vamos lembrar que bem breve a milícia vai estar em São Paulo, bacana, forte, olha, dominando tudo, igual no Rio de Janeiro. Mas vamos lá, gente. Se inscreve no canal, esse cara é muito bom, viu? Eu conheço ele já de algum tempo, desde a primeira vez que eu vi o vídeo dele, nunca mais perdi um. É muito bom mesmo. E se você gosta do vídeo, faça comentário, compartilhe, vamos que vamos. Cadê? Aqui. Então tá, eu vou mostrar o vídeo, é 1 minuto e 20 segundos. E preste bem atenção no que eu falo, vou passar um outro slide com três tópicos que eu quero ressaltar a você. Mas preste bem atenção no que ele fala, tá bom? Vamos lá? Então vamos lá. A gente não tem dificuldade em prender quadrilhas, em prender criminosos. A gente tem dificuldade com a reincidência criminal. É normal, será, um país que prende 14 vezes o mesmo indivíduo pelo mesmo crime grave? É normal prender pela 30ª vez um indivíduo com fuzil? Tentou assaltar uma lotérica, um carro forte, e tinha mais de 99 anos de prisão a ser cumpridas? É normal um indivíduo que pertence à maior facção criminosa do Brasil sair pela porta da frente por uma decisão de uma Corte Suprema? É a pergunta que eu faço para vocês. Como vocês acham que se sente o policial quando aborda um indivíduo que fala assim, olha, eu tenho 8 passagens pelo crime de roubo? Então, a dificuldade nossa, muito pelo contrário. A gente ama ser policial. Eu briguei lá contra tudo e todos para aprovar o fim da saída temporária de preso na Câmara. E foi pro Senado. Cadê? Cadê o nosso Senado para acabar com a saída temporária? Cadê a pressão da imprensa em cima deles? Cadê a pressão para acabar com a audiência de custódia que libera em alguns crimes 54% dos indivíduos presos pela polícia? Então a dificuldade nossa é zero. A gente ama o que a gente faz. Só que o nosso país é um país que não tem lei adequada para punir criminoso. Então, ao invés de jogar a culpa na polícia, agradeçam, senhores, o fato de termos homens e mulheres idealistas como esses que acabaram de sair aqui para combater o crime, para arriscar sua vida, muitas vezes morrendo, como é o caso da Milene, muitas vezes morrendo, como é o caso do soldado Patrick Reis, num país que libera um criminoso preso pela 30ª vez pelo crime de roubo portando fuzil. Essa é a realidade do nosso país. Bom, só um comentário que veio aqui agora em mente. Ele está criticando os juízes. Mas foi o mesmo juiz, foi um juiz que liberou eles de eles não usarem a Câmara quando eles forem para a matança. Interessante, né? Eu deveria trazer isso. Como é que pode um juiz liberar a polícia na hora de fazer matança não usar a Câmara? Eu deveria reclamar disso também, né? Isso não. 3 mortes é bom policial. Mas vamos lá, vamos aqui nesse outro vídeo, que isso que eu quero mostrar para vocês. É o mesmo vídeo, só que eu cortei em parte. E para ressaltar isso aí, eu tirei de uma oficial da Polícia Militar, que ela diz assim, querem uma polícia de primeiro mundo? Ótimo. Porque nós queremos cidadãos de primeiro mundo também. Pois é, isso é uma falta de respeito para você, contribuinte, que paga o salário deles todos. Isso é uma falta de respeito, mas é essa nossa polícia, não respeita nada, não respeita o cidadão, trata todos eles como criminosos, ressaltando os presos, os pardos e os pobres. Em Alphaville, né, fica quietinho. Mas vamos lá, vamos entrar aqui que eu vou ressaltar alguns pontos para vocês. A gente não tem dificuldade em prender quadrilhas, em prender criminosos. Como vocês acham que se sente o policial quando aborda um indivíduo que fala assim, olha, eu tenho 8 passagens pelo crime de roubo? Como se sente um policial quando faz uma abordagem, ele diz ter 8 passagens e é solto? Bom, quero ressaltar a ele que a função do policial não é função de delegado, não é função de promotor e não é função de juiz. Se o policial se sente inconfortável, pede demissão, procura outro emprego. Tem tantos outros empregos, por que não? Não é verdade? Cai fora. Como é que se sente abalado emocionalmente? Pô, a justiça, tal, o promotor julgou errado. O contribuinte paga um policial para ele fazer a lei prevalecer,
deter aquele que não cumpriu ali e levar à presença do delegado. Dali para frente não é problema de policial. Aprendam isso. Eu nunca tive problema nenhum. Aqui é a mesma coisa, a gente prende, ele solta, prende, ele solta, prende, ele solta. E aí? Vou eu ficar chorando, peteca? Não é meu problema, eu não sou promotor de justiça, eu não sou juiz, é problema dele. Agora, quanto mais soltar, mais o meu serviço se torna eficaz. Porque quebrou a lei, leva de volta. Toma, vamos continuar aqui pra gente. Esse é o primeiro ponto. Então, a dificuldade nossa, muito pelo contrário. A gente ama ser policial. Cadê a pressão? A gente ama ser policial. Isso é a maior falácia. Pergunta a ele por que ele deixou a polícia. Se ele ama tanto ser policial, vai ser deputado. E depois vai ficar de escritório. Como é que pode isso? Eu amo tanto ser policial. Aliás, você contribuinte, você sabe quanto custou a você contribuinte para formar um oficial? É seu dinheiro. Estão lá estudando, estudando, estudando e você pagando. Pagando salário, pagando os estudos, pagando tudo. Aí depois ele se forma, vai ser deputado. É. Deveriam devolver o dinheiro do contribuinte. Exatamente. Deveriam devolver o contribuinte. Ele nunca ama a polícia. Ele nunca amou a polícia. Mas vamos lá. Vamos aqui mais umzinho aqui. Então, para acabar com a audiência de custódia, que libera em alguns crimes 54%. Acabar com a audiência de custódia. Aí a gente mata mesmo, enche vocês todos de porrada, não temos que dar satisfação. Nós já fazemos isso com toda custódia, com toda audiência de custódia, com alguns cuidando. Quando nós já fazemos isso, agora você imagina ele sem audiência de custódia. Que delícia, hein, meu amigo? O cara todo sangrentado, todo porrado, todo quebrado. Cara, audiência, não, ele caiu, bateu com a cabeça. Nós vamos botar ele na carrocinha de cachorro, caiu. Tadinho. Um acidente, então. Não precisa, não, fica tranquilo, ele caiu. Pois é. Rapaz, um secretário de justiça questionar audiência de custódia, isso é a maior vergonha. Mas vamos lá. Lembrando que o policial bom tem 3 mortos nas costas. Legal. Vamos lá, gente. 4% de vítimas para a polícia. Te amo o que a gente faz. Só que o nosso país é um país que não tem lei adequada para punir criminoso. O país não tem lei adequada. Exatamente. Ele foi fazer o quê lá mesmo? Foi ser deputado? Foi ser deputado federal, né? Por que não consertou? Teve toda a oportunidade. Tem a bancada da bala, a bancada bolsonarista, a bancada da porrada. Tá lá. E não conseguiram fazer nada. Interessante, né? Vamos lá. Acho que tem mais umazinha. A gente não tem dificuldade em prender quadrilhas, em prender criminosos. Como vocês acham que se sente o policial quando aborda? Eles não têm dificuldade em prender quadrilhas. Deixa eu te fazer uma pergunta. Ô, capitão, da banda podre da polícia, quantos você já prendeu? Já acabaram com a banda podre dentro da polícia? Capitão, explica o porquê que as Nações Unidas, a ONU, pede o fim da polícia militar. Dá para você explicar isso? Então, não vem fazer xaveco, fazer palhaçada, fazer como bonzinho, sou a vítima. Não, vocês não são a vítima, não. O povo brasileiro não respeita vocês porque vocês não respeitam nada dos direitos humanos, vocês não respeitam os direitos individuais, você não respeita o cidadão e a cidadã brasileira. É lamentável. Não é à toa que as Nações Unidas pede o fim, desde 2005, pede o fim da polícia militar no Brasil. É isso aí, gente, que eu queria dizer para vocês. Isso é bom de palanque. Político. Policial nunca foi. Político. Eu amo a polícia. É a maior falácia. Porque todos eles que estão lá no Congresso nunca amaram a polícia. Porque se amasse a polícia, estaria protegendo e servindo a sua comunidade. Que Deus possa abençoar vocês. Se você quer mudança, a mudança começa em cada um de nós. Tchau, tchau. Ah, antes de mais nada. Se inscreve no YouTube, no Facebook. É, YouTube, Facebook. Ah, Instagram também. Tá nos comentários. Tchau, tchau.